Anos, o Henrique volta para fazer a trilha da cachoeira de Três Quedas aqui na Cachoeira do Seu Adão, em Bom Jesus do Madeira. Olha como esse menino cresceu. Já é um rapaz. Dá um tchauzinho aí, filhão. Que legal, estamos aqui. Já estamos ouvindo um barulho, hein? Da Cachoeira Três Quedas. Eu acho que a gente não está tão longe. Vamos continuando a nossa trilha. Achamos um obstáculo, vamos tirar. Vamos lá. Olha, a gente começa a sentir o som da cachoeira. O som está ficando mais forte. Logo acima de nós aqui está o Pico do Boné, nesse mesmo morro, tá, gente? Arzinho gostoso. Tá fresquinho aqui. Hoje, dia 31 de dezembro, último dia do ano de 2025. Estamos chegando na Cachoeira Três Quedas. Então vamos lá. O som tá ficando forte. Já tô avistando a cachoeira. Isso. Vamos. Espera, Henrique. Que ótimo! Essa é a Cachoeira de Três Quedas. Chegamos! Por que ela se chama Cachoeira de Três Quedas, hein? Fala, Henrique. Porque ela tem três quedas. Tem três quedas, exatamente. Olha lá, 1, 2 e 3. Isso mesmo. Vamos ver se a câmera filma a gente aqui, né, filhão? Chegamos. Valeu, pessoal. Essa é a Cachoeira de Três Quedas.